E o Instituto Federal do Sul de Minas, campus de Muzambinho, publicou nesta terça-feira, 9 de junho, o edital para inscrição de cursos gratuitos de formação inicial e continuada na modalidade à distância, EAD. São 8.800 vagas distribuídas em 22 cursos que serão ofertados via sorteio no segundo semestre de 2020, com início previsto em 30 de junho e o término em 30 de outubro. As inscrições são feitas via internet. Não é permitido realizar dois cursos ao mesmo tempo. Nós conversamos com o professor René Lepiane Dias, que traz mais informações. Olá, sou o professor René, coordenador geral de extensão do IF Sul de Minas, campus Muzambinho, e venho aqui trazer para vocês a novidade da nova oferta dos cursos FIC, curso de formação inicial e continuada, cursos totalmente EAD pelo programa Novos Caminhos. Serão ofertados mais 22 cursos com mais de 8 mil vagas. Desses cursos, dois cursos serão ofertados pelo campus Muzambinho: curso de assistente em logística com 200 vagas, curso de cafeicultor com 800 vagas. Alunos, vocês terão até o dia 26 de junho para fazer as inscrições e também temos a oportunidade para professores, tutores e apoio que terão até o dia 12 de junho para fazer a inscrição. Venham fazer parte dessa família. É, e todas as divulgações e informações sobre esse processo serão divulgadas no site do Instituto Federal Sul de Minas. Caso o candidato queira consultar informações mais detalhadas, basta acessar o guia Pronatec de cursos FIC.